Olá pessoal, aí no canal Somos Mais Brasil, olha que lugar lindo. Você que está assistindo esse lindo clipe, aproveita aí, clique em curtir, se inscreva. Que Deus abençoe a sua vida, tá bom? O Senhor é poderoso, Deus é conosco. Senhor é meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos, guia-me sobre as águas tranquilas. Muita intensidade de luz. Só um reflexo.